Eu não vou fazer mal. Se a Maria que é por isso que eu não irmos não. Mãe não é de pai ou para se, boro pai ou para se, bomari pai ou para se, o comia pai ou para se, Nepali pai ou para se, Bihari pai ou para se. É visto uma família homostituta. Como os anos todos vão ser a favor do Lord, por si netito, por netito também isso. Hajar hajar lakh lakh manu, moram porar carone, zikni ista harop kotha doisu. Eki ni kotha, ami bujisu, aro teke na iki vodja poli ma poli poisu. Atal ke sare, omur porar chonto atat koi boya bolii boya iki carone poisu. Atal apare zon, bondu bor, jaka hok.